torna as boas notícias ruins, não é? Como assim? Ainda estão com ele. O carro é de um casal do Seaside. Comunicaram roubo há 2 dias. Vou processar isso no laboratório para ver se encontro digitais. É, obrigado, Kelly. Você falou que tem outro problema? O departamento de infraestrutura quer jurisdição sobre a lancha. Estão tirando da água agora. Tá bom, Eric, volta lá e informa ao DI que nosso homicídio se sobrepõe à falha da ponte. Tá bem. O sequestrador afundou o carro para escondê-lo? É, tentaram destruir provas, mas nos deixaram um cartão de visitas. Olha só. Pegadas. Joey resistiu. Ele estava correndo. Por aqui. E eles o pegaram aqui. Tá, manda seu policial alertar a mãe. Horatio. Eu acho que eles vão tentar receber outra vez. Essa ponte foi modernizada há 2 meses e agora é isso. É, olha só, você tem seus problemas e eu tenho os meus. Não liberamos a cena do crime. Só que ela é parte de uma falha na ponte. Assassinato supera a ponte, ok? Então deixa a lancha com a gente. Vocês e CSIs estão varrendo e vasculhando há 5 horas. O que mais vão fazer com isso?